Oi, pessoal, eu sou Edu Volpe e estamos aqui para fazer mais uma pizza. Ela está aqui, ó, tem 48 horas de fermentação e uma bola de 340 gramas. E vamos lá. Abrir na sêmola, tá bom? Agora dou uma ajustadinha nela aqui, depois tu pode ajustar também na hora que colocar depois que estiver montada, vai? Tá ok? Molho de tomate. Tá ok? Uma coisa que eu achei legal, eu vi um pizzaiolo que ele deixou italiano. Ele deixou um pouco mais de molho no meio, tá bom? Isso ajuda por causa do peso, tá? Vamos aqui, ó. Molho tomate, parmesão, manjericão. Mussarela de búfala, tá bom? Só dando uma ajeitada o tamanho dela. Olha, pessoal, a chama como que ela é. Ela abraça a pizza, tá ok, ó? Você coloca ela e deixa ela e o fogo faz o seu papel aí, ó. Sobe pra terra, olha lá. Bom? Olha aqui. Tirando ela aqui, ó. Ó o crocante aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Deixa eu colocar ela aqui. Deixa eu na passarela da pizza aqui para dar uma olhadinha. Como que ela assou, tá certo? Aqui, ó. Dá uma olhadinha como que assou aqui, ó. Não tô vendo aqui, ó. Pra ter uma ideia, tá vendo? Focou o véu? Ó. O cozimento dela por dentro, embaixo, ó. Mostra embaixo. Olha aqui. Do outro lado aqui, ó. Mesmo jeito, ó. O cornicione. Os alvéolos e embaixo dela assado. Tá vendo? Essa pizza foi feita com trigo Lettini Cinque Stagioni Superiori, com molho tomate italiano, mussarela de búfala, parmesão e manjericão e azeite. E muito amor, muito carinho e muito calor. Por que muito calor? Porque foi feito no Sovrano Forno, ok? Daqui no nosso forno basic, tá certo? Nosso forno de entrada, certo? Se você gostou, deixe seu like. Passe para os seus amigos e aqui a gente está à disposição para vocês, tá bom? Muito obrigado, boas pizzas para todos nós com a Sovrano Fornos. Valeu.